ó, Cândida, dando banho na Tainara, viu? Banho de mangueira aí, ó. Ei, filha da mãe, não mole não. Mole não. Bota a cara dela na sal. Chega a ter uns peitos. Olha. Olha. Batata na raca. Rapaz, a coisa quer me jogar um balde de lama na Tainara. Olha! Meu Deus do céu! Ê, caralho! Eu duvido, eu duvido! Eu duvido! Poxa, elas brigam e depois se amam, ó. Olha! Elas estão tirando um round na chuva agora, olha! Isso aqui é pra quem não tem o que fazer.